Gravada pelo Grupo Medusa em 1983. O Grupo Medusa é uma importante referência na história da música instrumental brasileira. Formado em São Paulo, no começo da década de 80, eles tinham como proposta tocar música brasileira com influências jazzísticas, resultando assim numa sonoridade repleta de convenções, harmonias complexas e improvisos virtuosos. Contando com a participação de excelentes músicos como Chico Midori, Amilson Godoy, Cláudio Bertrami e Thelda Cuica, o Grupo Medusa é a audição obrigatória também para os guitarristas que gostam de música instrumental brasileira. O primeiro disco, gravado em 1981, tem como participação Heraldo do Monte na guitarra. No segundo álbum, Ferrovias, de 1983, tem como guitarrista Omir Stocker, o alemão. Omir Stocker, mais conhecido como Alemão, é um importante representante da guitarra brasileira. Professor, compositor, pesquisador de música regional e música brasileira, ele é dotado de um vasto currículo como guitarrista profissional. O Alemão foi convidado em 1983 para gravar o álbum Ferrovias, o segundo disco do Grupo Medusa, e ele se deu super bem com a linguagem fusion da banda, realizando acompanhamentos bem criativos e solos bem brasileiros. O Grupo Medusa durou apenas 2 anos, de 1981 a 1983. Mesmo assim, esse pouco tempo foi suficiente para deixá-los como um dos principais grupos de música instrumental brasileira. Obrigada pela sua atenção e um grande abraço.